Olá, amores do meu coração, cheguei com mais um vídeo. Já vou logo avisando para vocês o seguinte: só em pensar que o inverno tá finalizando e que vai chegar aquele calorão de pipocar mamona no asfalto, menina, me deixa assim num grau de estresse. Porque eu gosto do frio, gente, eu gosto do friozinho. O frio me move, o frio me revigora, o frio me deixa assim mais ativa, sabe? Eu gosto, gosto. O calor me deixa com preguiça, o calor me desmotiva, enfim, gente, eu não gosto. Mas enfim, né? São estações que a gente tem que passar e não tem que questionar com Deus, não. Mas enfim, tem perfumes doces intensos que você pode usar no inverno, que aquece a pele, não tem? Mas também tem os fresquinhos gostosos, que naquele dia friozinho de chuva, eles trazem aconchego também pra sua pele. E eu amo, gente, um dos perfumes fresquinhos que eu amo nessa vida. Eu falo pra vocês que eu gosto mesmo, tá? Isso aqui é um garrafão de 300 ml, é o Verbena e Bambu de Avatim, gente. É um garrafão, ó. Olhando pro frasco aqui, já te passa uma sensação meio gélida, né? Algo assim, geladinho. Que parece que o produto que tá aqui dentro tá geladinho. E ele é tudo isso mesmo, tá? Ele tem notas que, da mesma forma que refresca, ao mesmo tempo aquece a pele. E é por isso que eu gosto, gente. Eu gosto. Verbena e Bambu é uma água refrescante, mas na minha pele tem performance de perfume. Porque fixa até bem em mim, tá? E ele traz, como eu disse aí, uma sensação de algo gelado, algo fresco. Porém, traz aconchego também. Principalmente naqueles dias friozinhos de chuva, pra você sentir aconchegante. É frio, fresco, mas ao mesmo tempo aquece. Então essa dualidade que ele tem faz com que ele seja um perfume assim especial. Os meus olhos, eu simplesmente amo, amo. É um cheiro maravilhoso, é um cheiro de verbena. É um cheiro de verbena tão natural, tão incrível, que a sensação que eu tenho é que parece que eu tô com a verbena macerando ali na minha mão, sabe? Parece que você tá macerando a verbena com alguma coisa de bambu em sua mão. Enfim, gente, é uma infusão botânica maravilhoso esse perfume. Maravilhoso, delicioso. E se você puder, conheça, tá? Acho que tem 5 fragrâncias dentro dessa linha. Águas refrescantes aí de Avatim. Essa aqui, de todas que eu conheci, foi a minha favorita. E eu amo esse garrafão de 300 ml. Olha o tamanho do bicho. Eu tenho ele, tem um restinho do gel pra banho, tá? Simplesmente maravilhoso. Aquela infusão botânica mesmo, assim. Aquele cheiro fresco, gostoso. Ui, eu amo, gente. Eu amo, eu amo, amo. Vamos falar aqui de glamour tradicional do Boticário. Esse meu tá no frasco antigo. Gente, eu confesso pra vocês que todo perfume que tem flor de laranjeira geralmente são muito, muito elegantes, né? Percebam. Eles têm aquele frescor da flor de laranjeira, mas ela também traz o lado elegante. E aqui nesse perfume, ele tem esse toque do floral branco da flor de laranjeira. E ela vem segurando a onda, né? Desde a hora do momento que você borrifa, você sente o toque da flor de laranjeira. Ela vem conduzindo essa fragrância aqui. E é por isso que eu acho que eu amo tanto ele. Porque ele tem a flor de laranjeira e eu sinto ela a todo instante, a todo tempo aqui, tá, gente? Levemente docinho, levemente atalcadinho, aquele perfume que não incomoda, aquele perfume pra você usar pro trabalho. Ele tem um toque frutal, fresco, gostoso, sabe? Mas ao mesmo tempo tem um talquinho na base. Uma delícia, gente, uma delícia. Não é nada cítrico, não, pode ficar tranquilo, tá? Então é um floral super encantador com toque frutal, com essa pegada da flor de laranjeira, que é uma flor branca, né? Que conduz a fragrância o tempo inteiro. E eu simplesmente amo o glamour tradicional, gente. É uma pena que eles trocaram esses frascos, né? Não é mais esses frascos aqui, não. Agora vocês vão encontrar em outros frascos. Enfim, ele é levemente adocicadinho, tá? O meu tá mudando de cor. A tonalidade mudou um pouquinho, mas o cheiro está a mesma coisa, tá bom, gente? É porque tem algumas notas, algumas, né, matérias-primas usadas que acabam alterando a cor do perfume, né? Mas o cheiro continua intacto e é um dos meus favoritos. Glamour tradicional do Boticário. Foi um dos perfumes que eu mais recebi elogios também nessa minha vida, tá? Muito, muito perfeitinho, muito perfeitinho. O outro perfume que até inclusive já entrou num tema de vídeo essa semana, que é o Flower da Mahogany. Pensa, outra fragrância sensacional. Além de ser sensacional, ele é atemporal também. Traz uma pegada assim meio assabonetada, sabe? Assabonetada, tal. Ele traz uma pegada talcada, mas eu sinto resquício assabonetado nele. Enfim, não dá pra explicar, só sei dizer que é maravilhoso. Perfuma sua pele com elegância, sabe? Muito, muito maravilhoso, tá, gente? Muito. Esse talcado que tem aqui, esse talcadinho que ele tem aqui, eu não acho ele tão polvoroso assim, a ponto de incomodar, de me sufocar, sabe? Pelo contrário, em dias friozinhos de chuva, aquela chuvinha fresquinha, no inverno, fica perfeito também, porque ele traz aconchego. Então, o Flower da Mahogany, não sei se vocês ainda vão encontrar, porque a Mahogany já tinha sido lançado no passado, eles trouxeram, não sei se ainda tem, mas só sei te dizer que é maravilhoso, tá, gente? Traz essa sensação de aconchego mesmo. E ele perfuma assim com elegância. Eu simplesmente amo esse talquinho aqui que o Flower tem. Muito parecido aí ao Flower by Kenzo. Só que sem aquela pegada talcada demais, empoada demais, polvorosa demais que o Flower by Kenzo tem. Mas que é parecidinho é, viu? O outro, Free Hugs. Free Hugs de O Boticário. Gente, olha. Essas ânforas são tão lindas, né?
o frasco, né? Embeleza assim onde fica exposto ali, se você colocar na bandeja, você colocar no seu closto ali na sua penteadeira. Essas ânforas são tão lindas que embelezam onde você coloca exposto. Eu amo, gente, eu amo essas ânforas, tá? Desde aquelas ânforas mais antigas que já eram lindas. Essas aqui também são lindas, né? Porque tem essa transparência, enfim. Então, esse aqui é o Free Hugs, que traz essa proposta de abraço mesmo. Eu acho que se roupa limpa tivesse um cheiro, esse aqui seria o cheiro, né? Não é cheiro de sabão em pó, não, tá, gente? Cheiro de roupa... Ai, que delícia! Cheiro de roupa limpa, lavadinha, recém-colhida ali do varal, que você deixa ali secando para depois ir passar ou não. É cheiro de roupa limpa. Então, se tivesse um cheiro, roupa limpa tivesse um cheiro, seria esse cheiro aqui, tá? Eu não considero ele um cheiro de sabão em pó e nem de amaciante, mas ele tem algo assim aconchegante. Cheirinho de limpeza, aquela limpeza gostosa, sabe? Tem um cheiro de tecido macio, um tecido limpinho. Traz aquele conforto, traz aquela onda assim de abraço mesmo. E além do mais, é chique. Chique, essa fragrância é muito chique. E eu amo o Free Hugs de O Boticário. Como eu disse, a embalagem é linda, né? E fica mais lindo ainda, embeleza a sua bandeja, embeleza seu quarto, embeleza seu cantinho aí, embeleza tudo, e a gente ama. Vamos falar agora de dois perfumes da linha Ecos. Vamos falar aqui de Ecos Madeira em Flor, que esse perfume me leva assim pra momentos, coisas que eu vivenciei. Não foi esse aqui, tá? Foi o do passado, que já tem muito tempo na Natura, né? Mas a linha Ecos é uma linha assim pra ninguém botar defeito, é uma linha perfeita, que tem de tudo. Desde aquele produto pro cabelo, pra pele, as decolônias, body splash, enfim, né? E agora eles estão lançando aí o Ecos Maracujá na versão alguma coisa dos sonhos, que eu tô curiosa, tá, gente? Eu esqueci o nome, alguma coisa dos sonhos, que vai vir aí não sei em que ciclo, mas vai ser lançado aí o novo Ecos Maracujá, né? Só que com a fragrância totalmente diferenciada. Pelo que eu entendi, a fragrância é diferenciada e não tem o DNA do maracujá do irmãozinho, mas que deve ser maravilhoso. É Desejo dos Sonhos? Acho que é alguma coisa assim, tá? Faz parte da linha Ecos. Enfim, novo lançamento aí que tá chegando. Eu espero que não demore de chegar aqui na loja de Jacobina. Então, esse aqui é o Ecos Madeira em Flor. Cheiro fresco, cheiro de limpeza, cheiro de chiqueza. É aquele cheirinho super agradável pra você vivenciar o seu dia, pra você ir trabalhar. Perfeito pro ambiente de trabalho, porque não vai incomodar ninguém. Seja um clima, um ambiente fechado, climatizado, seja um ambiente aberto. Ele é muito agradável, ele não incomoda ninguém, tá, gente? Então, Ecos Madeira em Flor traz aquela pegada, assim, meio asseio, sabe? De limpeza, que parece que você acabou de sair do banho. Com muita elegância, assim, porque ele tem uma pegada muito elegante. E é um perfume arrumado. Pra você que, né, gosta de se sentir limpa, com aquele cheirinho asseado de limpeza, mas com aquela característica arrumada. Então, a fragrância é maravilhosa. Tem pessoas que não gostam do Ecos Madeira em Flor, mas pra mim, assim, é incrível essa fragrância. É muito, muito, muito incrível. Incrível. Se fosse você, corria pra conhecer, tá? Vai na loja Natura mais próxima, você vê que delícia que é, gente. A base dele é levemente amadeirada, mas não chega a incomodar. Então, é aquele cheiro de asseio com elegância. Simplesmente incrível. Ecos Madeira em Flor, tá? O outro que eu quero compartilhar com vocês, ainda na linha Ecos, é o Ecos Castanha. Gente, que cheiro. Que cheiro, que cheiro, que cheiro. É um dos meus cheiros favoritos aqui dessa linha Ecos, que fixa muito, muito mesmo. Eu sou apaixonada por esse perfume, eu sou apaixonada por esse cheiro, tá? Um cheiro chique, um cheiro limpo também. Tem um frescor gostoso aqui. E é um cheiro, assim, maravilhoso, gente, maravilhoso. Ele, além de ser macio por conta dessa pegada castanhada que ele tem, é delícia demais, tá? A castanha traz maciez, traz algo assim meio... É castanhado mesmo que traz maciez, mas também traz elegância. Então é uma fragrância diferente. Não vou comparar esse Ecos Castanha com algum outro por aí, porque não... Eu não vejo associação com outro perfume, sabe? Mas ele tem essa pegada castanhada ainda por conta da castanha macia, gostosa, deliciosa. Que fragrância maravilhosa, gente. Que fragrância. E fixa muito. Um dos perfumes da linha Ecos que tem perfume, performance de perfume mesmo. Gruda na pele, assim, se deixar por horas, horas, horas. Gruda muito na pele. Então, Ecos Frescor de castanha. Simplesmente perfeito. Você já conhece? Se você não conhece, deveria, porque vale muito a pena, viu, gente? Muito maravilhoso. Ecos Frescor de castanha. E por fim, que eu quero deixar pra vocês aqui essa dica, é o... Faz parte da linha Águas Intensas de Avatim também. Avatim também aqui, gente. Avatim produz coisa assim incrível. Assim como esse aqui, o Verbena e Bambu, que traz aquela sensação fresca, mas ao mesmo tempo aquece. Muito delicioso, parece que tá macerando a verbena junto com o bambu na sua mão. Aquele cheirinho... Infusão botânica mesmo, eles lançaram essa linha aqui também, ó, Águas Intensas. Esse meu aqui, eu comprei num kitzinho, eu comprei 4, que faz parte de um kit, tá? E a volumetria é 30ml, mas você vai encontrar as volumetrias maiores no site da Avatim. Esse aqui é a concentração, gente, uma das minhas favoritas, ou melhor, as 4 são incríveis pra mim. São 4 fragrâncias que vieram nesse kit.
E essa concentração aqui, acho que é a top 1. É uma das que eu mais gosto, tá? Então, fresquinho também. A marca diz aqui que tem menta, que traz o frescor. Tem tomilho e tem o toque da pimenta preta. Ou seja, também da mesma forma que ele refresca, ele aquece e traz conforto, traz aconchego. Pra você usar nesses dias friozinhos de inverno, que também fica maravilhoso, tá? Seja pra ficar em casa, seja pra ir logo ali. Só você te dizer que é muito incrível, gente. Muito, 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 muito bom. Concentração. Tem mais outras três fragrâncias, mas uma das minhas favoritas é essa daqui. Então, a Vatinha Rasa. A Vatinha Rasa, né, gente? Olha. Você sabia que a Vatinha, a fábrica da Vatinha tá aqui no território baiano? Pois é. Acho que é em Ilhéus que ela tá localizada, tá, gente? Amo. Eu amo a Vatinha. Amo tudo, amo tudo. Então, fica a dica pra vocês aí. Verbena e bambu, da Avatim. Concentração, da Avatim. Anota aí, eu dou um print. Da linha Ecos, eu trouxe o Ecos Madeira em Flor, Ecos Castanha, que são muito incríveis os dois, tá, gente? E tantos outros que tem nessa linha, que é tudo incrível. Do Boticário, eu trago aqui o Free Hugs, cheirinho de roupa limpa. O Glamour Tradicional, maravilhoso. E da Mahogany, eu trago aqui o Flower. Um talcadinho muito incrível, muito luxuoso, muito sofisticado, que perfuma com elegância. E deixa você com aquele cheiro de asseio, sabe? De limpeza. Pele limpa. Pele bem cuidadinha, cheirosinha. É isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Me conta aí qual perfume fresquinho que você tem na sua casa. Que você usa nesses dias friozinhos assim de chuva. Pra se sentir bem. Aquele aconchego gostoso. Parece que você tá sendo abraçada, sabe? Que delícia, que delícia. A gente ama, a gente ama, a gente ama. São todos aqui são bons. São, né? São perfumes com moderação. São bons, tem essa pegada meio moderada assim. Mas é o tipo de fragrâncias aqui que você passa, mas também não passa totalmente assim despercebida. Alguém vai notar teu cheirinho, sabe? É maravilhoso, gente, é maravilhoso. Vale muito a pena você que tá em casa conhecer. Você que tá chegando agora no mundo da perfumaria. Inúmeras, né, variedade aqui pra você tá conhecendo aí, se apaixonando. Natura maravilhosa, o Boticário maravilhoso, a Vatim, Mahogany, enfim, a Dora. Tem tantas marcas aí muito incríveis, tá bom? Vale a pena vocês conhecerem. São marcas que estão aqui no território nacional, né? São nós. É isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um grande beijo pra vocês, fiquem todos com Deus e até mais. Tchau, tchau.